Seu Valdemar está de viagem marcada para São Paulo. Por isso, decidiu se vacinar contra a febre amarela. As filas lá estão muito grandes, né? Vou vacinar aqui para ir pronto. O motivo da preocupação são as 21 mortes confirmadas em São Paulo causadas pela febre amarela, de março do ano passado até agora. Por isso, todo o estado passou a ser considerado área de risco pela Organização Mundial da Saúde. Outros estados também estão enfrentando os surtos da doença. No Rio de Janeiro, já foram 10 mortes. Em Minas Gerais, 3 pessoas morreram com sintomas da doença. E a Bahia teve a primeira morte confirmada. Em Goiânia, a Secretaria Municipal de Saúde explica que não existem motivos para preocupação. Na região centro-oeste, a febre amarela é endêmica e boa parte da população já está vacinada. A orientação que a gente dá é para que pessoas que já tomaram uma dose na vida, elas estão protegidas, não precisam procurar sala de vacina. Mesmo assim, o centro de vacinação e orientação ao viajante tem ficado lotado nos últimos dias. O sistema da unidade apresentou falhas e foi preciso distribuir senhas. Em Goiânia, nos últimos 3 anos, foram registradas 3 mortes causadas por febre amarela. No ano passado, foram encontrados 109 macacos mortos na capital. Desses, 6 estavam contaminados com o vírus. Em 2018, já são 5 animais mortos, o que pode indicar que o vírus continua circulando por aqui. É um alerta, é uma luzinha que se acende. Então, a partir do momento que a gente tem um macaco morto e ele é notificado, né, para as nossas equipes, a gente tem os veterinários que vão até esse local, coletam material desse macaco e nós fazemos os exames para saber se ele morreu ou não por febre amarela. No Brasil, a febre amarela urbana está erradicada desde 1942. O que está em circulação é a febre amarela silvestre. O risco é maior para pessoas que moram nos arredores de áreas verdes. A doença provoca calafrios, dor de cabeça, dores nas costas e no corpo, fadiga e fraqueza. A febre amarela costuma matar em 50% dos casos. Maria Tereza diz que nunca se vacinou, por isso preferiu esperar na fila para se imunizar. Matando do jeito que está, tem que ter medo, né?